side. Lately I've been thinking, baby, we could get away and never look back, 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 no. Também não tava falando, não. Cadê? Mano, todo dia sai, velho. Saco. Pronto. Todo dia muda. Dispositivo de saída no Discord, que saco. Oi! Porra, PC gravou inteiro, mano. Top. Isso acontece quando você tá com pressa. Ó, tem que desligar essa porra. Ainda bem que demora 15 segundos, não é mesmo? Nossa, fodeu, mano, tem atualização. Então eu consigo desligar se for atualizar. Eu fechei aqui. Mano, fala aí qualquer coisa. Vamos ver o que tem na Steam enquanto isso. Bem, na Steam temos pra baixar esses joguinhos marotos. Oh, podia jogar um Civilization, né? Se bem que tem uma preguiça de Civilization que antigamente eu não tinha. Antigamente eu venho tendo um pouco de saco com Civilization. Ó, oh, vocês não estão vendo minha tela, esqueci disso. Ó, oh, é você. É, que mais? Podia parar a música aqui já. Ou podia deixar a música também baixinha? Pode deixar, né? Foda-se. Tá fazendo mal a ninguém, não. Se baixar um pouquinho aqui, não faço ideia de como que está a altura dele. Enfim, opa. Rodrigo reiniciou? Está aí, Rodrigo não tá me ouvindo também, não. Ei. Tá, teoricamente tá online. Tá. Quake. Quake é bem legal, mas Quake 3 Arena. Arena? Joguei já um pouquinho. É legal pra caralho, pra falar a verdade. E o Xbox, que... como que eu falo? Agora vai ter o
xCloud aqui no Brasil a partir de semana que vem, velho. Muito bom. Aí eu vou me inscrever lá, não sei se vou conseguir já de uma vez, mas tá lá. Control, esse aqui foi uma improvisação que eu fiz. O jogo é da Epic, mas eu coloquei pra rodar aqui. Não é muito difícil, não. Esse jogo aqui que eu não joguei até hoje. Ele é de graça. É tipo de construir, mas as avaliações foram muito boas até onde eu vi. Mas é aquilo, né, mano? Jogo de graça, assim, costuma ter assim, ah, compre tal coisa pra... Compre essas moedinhas aqui pra avançar o tempo, pra melhorar tal coisa. Eu não sei. Não, vai a porra. Se é realmente assim, mas eu vi que as pessoas falaram bem desse jogo. Como eu falo, nos reviews, né? Se bem que geralmente positivos, né? Não são tão boas assim, não. Mas eu queria ver, só pra ver como que era. Alguma novidade, ô Rodriguinho? Rodriguinho? Nem me escuta. Top. What is that? Rodriguinho saiu, ó. Rodriguinho saiu. Que isso? Que símbolo é esse? Eu não sei. As lives são boas, né? Eu demoro 3 anos pra começar a falar alguma coisa. Deixa eu montar aqui no Discord e vamos ver no jogo. O jogo é 28, se fosse mais caro. Nossa, mas nem fudendo que eu jogo um jogo desse. Não, tá, nem fudendo não. Eu posso até jogar um dia, mas... Sei lá como que é. Pô, Kinect. Como que era o Kinect? Tinha um C no meio, não tinha? Tinha, copiado ali, Kinect, era assim, é. Kinect, aqui é, beleza, tem esse jogo, Kinetic, combativo com VR que deve ser top jogar essa porra, uou, minha cabeça doendo um pouco. Fall Guys. Já perdi totalmente o tesão. Vamos ver aqui. Tinha um lugar de... Esse é o laboratório, mas tinha um lugar que você via, tipo, quantas pessoas estão online e quantos jogos. Ué, mano, eu não tô te ouvindo no Discord, não. Será que é porque eu não estou falando? Ah, seu merda! Ignorante. Mas quando eu cheguei, eu falei um... Ah, isso é feio. Não. Eu sou...
Pois é, acontece. Continuar. É que eu não vi. Eu só ouvi vocês falando ali no. No negócio ali. Ó, você mandando solicitação no. No jogo, mas não falou nada do Discord. Eu falei, uai. Você quer ir direto caçar. Aquela caverna lá? Vamos direto lá, mano. Ah, eu queria caçar minha katana. Katana é ruim, mano. Não dá pra defender, mano. Mas ela ataca rápido. Esse machado de desgraça. Demora 3 anos pra fazer um ataque. Boa noite, clã. Vamos responder os internautas aqui. É. Nossa, tô morrendo de fome. Ainda bem que eu tenho peixe aqui. Caso peixe pra nós, tá pago. Eu tenho aqui. Você fez a. Né? Coloquei 3 peixes ali. Tô achando. Fala uma coisa aí, tô achando sua voz baixa? Ou o jogo que tá. Alto? Se seu jogo tá alto, se bem que eu nem mexi nisso. Aí, pode comer já. Deixa eu colocar outra carne aqui, eu acho que uma não foi o suficiente. Não, pra mim é o suficiente. Você tá bom de fome? Eu tô full já. Ah, eu também tô. E essa água, só. Tem panela pra abrir? Tem água poluída. Deixa eu limpar ela aqui. Porra, essa? What? LOL? Hã? Caralho. Pra você ficou de noite, de dia, rapidão. Olha o bicho. Olha o bicho. What the hell, man? Deixa eu colocar minha panela aqui. LOL passa na minha mão, não sei o que faz. Acho que a altura da 10-30 tá de boa. Ah, porra, achei que a gente ia no avião, mano. Agora tá longe pra caralho. Calma, Zé, calma, vai dar tempo. Coloca. Ah, beleza. Eu queria colocar folha, não consigo colocar folha aqui. Nem sei se tem folha também. Tem folha pra caralho. Como que você faz pra pegar a panela, mas sem tomar a panela? Não tem nem como, né? Ué, mano, você caiu? Ô, mano. Caiu, velho.
Não te escuto. Eu não te escuto. Porra, Rodrigo. Tá vendo? Agora sim, mas você caiu, ué. Entendi nada. Sua internet, sua Minha não, não mano. A live não caiu nem nada. caiu. Pô, tô vendo aqui. Ela tava no load. Uma hora não, uma hora ela deu uma paradinha mesmo, mas ela voltou, mas foi bem depois de você calar a boca. Deixa eu ver aqui. Mas, mano, eu tô jogando aqui toda hora no canal. Pra mim também não. Uma hora Pra mim caiu. estava parado, né? Pra mim você tava parado. Pera aí. Você iniciou The Forest? What the fuck? Você tá em jogo? Tô, mano. Vai. Apareceu alguma solicitação para eu entrar no seu jogo e não? Aqui tá mostrando que você tá aqui. Mas no meu não tá acontecendo. Como que eu saio do jogo, porra? Ah, você sai para o menu principal. Me manda um convite Você nem como é que manda daqui de dentro? aí. Oi? Tem como não, né? Ué, mano, então sai aí e entra de novo, porque eu não tô em jogo. Eu até mandei um juntar essa partida ali, porque. Ah, calma aí, deixa eu abrir o bagulho da Steam. Sabe qual que é o atalho? Aqui, ó. Você foi convidado. O que que você falou, Firmão? O atalho deixa. É. Shift Tab. O meu é, pelo menos. Convidei. Você convidou? Mano, você convidou, deu sim. É, servidor cheio. Você foi convidado, continuar. Servidor cheio. Eita porra, será que é o jogo que tá zoado? Ah, mano, eu vou sair, então. Não foi na minha live. Não foi na internet. Tá ali, quadros perdidos. 36, 0,1%. Caiu uma horazinha que foi até abrir o negocinho aqui, mas não foi. Aí, ó, não fui eu que caí, não. Ó, dica, cubra-se com lama para se esconder dos inimigos. Tem isso? Low. Deixa eu fazer um atalho da Discord também. Ai, ai.
Tomei minha aguinha. Vou comer meu peixinho. Nossa, senhora! Coloquei um tanto de carne aqui agora que eu vi, carai. Coloquei três peixes e duas carnes, eu acho. Está full de comida já? Nossa, toda hora, puta merda. Puta, mano. Are you ready? Yes. Nossa, eu não tenho nenhum remédio, puta merda. Mas é, falar a verdade, não tá tão longe, não. Matei um viado aqui. Peguei um esquilo, eu Mata acho. pro lagarto, pô, que ele te dá. Mas eu matei. Dá o quê? Proteção. Ah, é. São os bichos na frente, mano. Oh, mano, a caverna que a gente entrou é ali na frente, mano. A lanterna tá aqui do lado. Ah, mas o foda é que. Olha o bicho atrás do céu. Vai pra caverna então, rapidão. Mas o foda é. Nós entra numa caverna e tem 15 minutos sair. Não, dá pra ir voltar rapidinho. Não, onde é aqui, porra? Cadê a cordinha lá? Aí, agora o brinquedo apareceu pra mim. É, mas eu peguei uma coisa que já tinha. É. Ah, aquela mensagem que você me mandou no meio da semana lá. Nossa, Que eu ah. falei que não tinha pra onde ir. Ah, eita porra, o que é isso? Peraí. Apertei o botão errado aqui. Aqui, ó. Não, mas eu não falei que não tinha caminho para a esquerda. Eu tinha te respondido, você tinha perguntado como é que você foi para aí em cima tão rápido.
Eu falei que era um caminho, era pegar Não, na você falou porta. assim, pra esquerda ele não Tinha tem que ir nada. pra. Ah, isso aí eu não tô ligado, não. Opa. Aí, caralho, é aqui. Tá por aqui, ó. Olha o tanto de grana. Eu peguei isso tudo. Tem remédio pra caralho. Aqui, ó, a katana e a katana eu peguei desse cara. Agora a lanterna eu não achei agora não. Ou peguei, já nem vi. Não. Fazer umas bombas aqui, mano. Porque tem muito relógio. Eu tenho quatro Mas eu acho que explosivos. eu não vou ter fita, mano. Eu tenho quatro explosivos e um tanto de molotov. Eu também não tenho fita, não. É, eu tenho já três explosivos, mas não tenho fita. Ah, Zé, que saca. Pra você tem lanterna aqui, nesse cara aqui. Não. Uai, que zoado, porque quando eu peguei. Eu até vi o vídeo lá de novo, né? Pra ter certeza. E foi ali que eu peguei. Ah, velho, que zoado. Você pegou a katana e a lanterna um do lado do outro? É, junto. Assim, aquele dia eu vi um tanto de trem assim, só fui pegando, né? Aí eu não vi exatamente a lanterna e a katana pegando na hora, só vi depois que eu peguei. Mas no vídeo eu falei pra ele embaixo assim, lanterna e katana. Então foi junto aqui nesse cara. Tá com um celular na boca, que porra é essa? Achei aqui. Achou o quê? Onde que tá? Aí. Pega um negócio de madeira ali, ó. Aí você quebra. Ah, tá. Achei também, mas não foi aqui que eu tinha pego antes, não. Nem tinha visto aqui antes, na real. Tá feliz, cara? Eu vou Ah, tem usar. como você usar isqueiro assim, tendo a lanterna, porque ele tinha falado que não tinha como. Fala isso. Não, eu vivi usando, porra. O isqueiro? É. Não vivia, não, mas usava. Então vambora, então. Cadê? Tem um lugar, mano, que é mó escondido e dá pra passar também. Mas não sei se foi aqui que eu vi, não. Acho que eu voltei pra outro lugar. Nesse lugar era diferente. Aí. Ué, aqui. É aqui, ó. Tem quase. Aqui onde eu tô diferente.
Tem um rapel, inclusive. Ah, não, é onde estava. É, foi aqui que eu matei uns monstros ali. Até comentei com você. Ah, eu matei uns quatro bichos aqui e depois vi isso aqui. Foi aqui mesmo. Eu achei que não era aqui, não, mas era aqui mesmo. Tem um lugar escondidinho ali que você passa e você sai aqui. Mas enfim. Tava caindo, falei pegar. Mano, se o avião tá ali, o barco tá. Tá naquele martelo ali amarelo, tá não? Esse bicho já tá escurecendo, hein? Não, mas vamos tentar chegar na caverna, que aí GG. Tanto de galho quebrado aqui. É, eu tô pegando. Ó o babosa aqui. Ó, Eita. muita babosa aqui. Acho que tem bicho aqui, porra. Tem bicho aqui. Nossa! Canibal. Ai, meu Deus. Ai, que dano de bicho aqui, velho. Corri, corri. Ai, caí no lugar mais alto ainda. Puta merda. Nem peguei babosa. Agora vai ter que matar os caras, mano. Já bateu nele. Mas você não tem noção de quantos são, cara. São. Nossa senhora, tem uns três aí. Tudo bom. Ô, louco. Ah, mas catando é muito easy, né? Caraca, onde você viu, cara? Eu peguei um trem que nem sei o que foi. Você matou os caras lá, eu nem vi você matando. Eu queria ver a nossa luzinha na cara deles. Ah, eu comi cogumelo e ganhei uma conquista. Por que eu não tinha ganhado isso antes? Porra, já quer comi. dormir lá no avião? Mais safe. Caraca, mano, o fone realmente dá uma imersão do caralho. Tá, eu falei com você. Eita Eita! porra, que susto! Eu te falei isso, teve uma vez, mano, que passou um bicho atrás de mim, pisando atrás de mim, mano. Parecia que ele tava no meu quarto, mano. Pois é, eu tô vendo você andar do meu lado aqui, o bicho uma hora chegou ali, eu falei, caralho. Ô, mano, deixa eu falar um negócio. Essa lanterna, a primeira bateria dela, dura que é uma beleza. É depois que você troca, caralho, velho. Comigo acabou um instantinho. Eita! É sozinho.
Eca porra. Não, mas pra dormir aqui só tem um quarto, velho. Ah, mano, olha o horário, não deu de novo. Pra mim só tem um quarto aqui. Se tem uma fogueira aí, não, mano. Caralho, tô morrendo de frio. Puta merda. Eu também. Com certeza tem uma fogueira por aqui que a gente já fez. Deixa eu... Aqui, ó. Ah, mas nesse trem do horário tá trolando. Moral. Foto que a gente sair daqui também vai. Vai ficar com frio também, né, provavelmente. É, não tem muito como ir, não. Não dá pra procurar caverna no escuro também. Ô, porra, velho. Bom, ser quentinho. Quente? Ah. Porra, nem metade ainda, caralho. Deixa eu ver enquanto isso, o que é que eu posso fazer? Pena. Fazer os flash aqui. Tô com 22 flechas. Tá ótimo. Eu nem uso essa porra direito. Direito não, nem uso. Mano, tem um bicho. Mano, um bicho aqui do lado, Vinícius. Não se mexe, Vinícius. Entra pra dentro da casa, entra pra O que eu vou dentro fazer, porra? Que susto! Que é isso que tá aparecendo aqui na minha tela? Ah, marreta. Mas aqui, eles destroem a casa, tá? Mano, que susto! Nova planta descoberta. Não, eu sei que não viu o susto que eu tomei, mano. Mano, caralho, é Tô outra olhando coisa, assim pô. pra tela, eu vi um bicho andando, entrando, sumindo assim de trás da casa. Eu tô com medo. Eu acho que ele vai destruir a casa. Nossa, e tá frio aqui, mano. Pra mim tá não. Se fizer uma fogueira aí, eu acho que eu consigo construir. Porra, essa. Tem um símbolo pra mim aqui, tipo um martelo indisponível, no caso. Ah, é Tem. pra mim também. Porra, essa. O problema é se sair daí, você vai ter que esquemar, né, mano? Só pra cá, filho. Mano, tem bicho aqui, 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 caralho.
Fica agachado, fica agachado. Salvado. Que fique em modo stealth, né? Teoricamente. Acho que vazou, hein? Amigo. Se eu te falar que eu te tranquei aí, velho. Por que? Ah, tá, você tá aí na porta. Tartado. Tenta tentar. Deixa eu tentar. Ah, caralho, que medo. Se fudeu. Corre daí, porra. Sai daí, corre. Opa. Cada tempo que passa, o jogo fica mais difícil mesmo, mano. Né, rapaz. Ah, aqui, cadê aquela bandeira que seu colega falou, hein? Como que faz, será? Ah, é. Ah, mano, peguei fogo de novo. Armadilha de fogo. Tá. Jangada, pá. Eita. Ou não achei não, viu? Marcador de gaveta. Utilidade. A gente vai trocando as folhas. Utilidade, onde tá isso, porra? Uai, eu desenhei a utilidade, mano. Pera aí. Ah, tá. Utilidade 2. Tirou isso. Ô, porra, que isso? Nossa senhora. Eu tô me dando de sede aqui. Venda. Eu tô me dando de sede, caralho, que susto, velho. Ah, tá. Mano, não tem como entrar na casa sem pegar fogo. Entrar tem. Não tem, não. Passa, caralho! Caralho! Caralho, que medo que deu. Novo traje encontrado. Acho que esse trem de traje é bom porque. Acho que quando você tá molhado, com uma roupa molhada, se trocar, acho que passa, eu acho. Ou melhora, não sei.
Mano, tem um tal de seiva que eu queria ver de onde você tira isso. Seiva de árvore. Lago grande. Seiva de árvore. Da árvore grande. Tá, mas. Você tem que cortar ela? Pode você bater nela, né? Eu já dropo. Vambora? Bora. Tá indo. É porque tem uma ferramenta multi-uso aqui que eu queria saber o que, que era isso. Aí você precisa de 10 seivas. Ah, oh, podia comer, né, mano? Você não comeu, não, porra. Eu comi. Carne? É, eu tinha um lagarto. Pô, não sabia, não. Marca aí. Eu esqueci completamente de comer. Minha vida tá baixa, tomar um remédio. Vamos, fim. Go. Let's bora. Pera, o barco é pra lá, mano, não? Mas tá vendo? Você tá vindo pra... Aí, o barco... E aí, não é? If you say so. Tô cheio já. Nossa. Beleza. Coletei uma perna. Olha aqui. Sai fora. Que viagem. Tem... Pra cá tem blueberry, né? Esse aqui tem... É... Babosa. Essa não. Oh, blueberry é azul, você sabe. Eu não tava enxergando. Tô zoando. Mas a... Por aqui... Ah! Que susto, caralho. É essa hora do dia, mano? Sai daí. Você tá bugado, né? Ah, isso que é importante. Aí. Tô cheio de cravo de ferro. Ó, tô indo muito pro meio aqui. Ó, uns bichos. Ó, dá de bicho ali na frente. Puta merda. Pera, o que você falou? Blueberry. Ah, não, mas eu tô... De água também. Eu tomei um refrigerante lá atrás, mas é bom comer mesmo. O anfitrião não responde, puta merda. Ah, não é possível. Você tá me ouvindo? Não! I can't believe that. Mano, sua voz tá ficando picada.
E não é minha internet. Voltou? É, amigo. Você quer no Discord? Eu tô te escutando no Discord, não. Eita, é o bicho. Você me escuta? Desculpa, sim, cara. Você não responde no Discord, então, filha da puta. Estou esperando estar falando no Discord, não sei se será. Oh, mas a âncora fica do outro lado, fica, não? Beleza, tá lá. Opa! Calma, jogo. Beleza, eu caí. Ah, mano, eu caí, não acredito. Não. Você caiu? Não. Porque do nada saiu, velho. Deixa eu ver se vai. Eu coloquei pra juntar-se a partida. Aí deu assim. Acho que tá carregando aqui. Nossa, não é possível. Ah, pelo menos você voltou, né? Ah, mano. Eu voltei de onde a gente começou hoje, sem lanterna, sem a katana, sem remédio. Ah, velho. Com fome, com sede. Esse jogo quebrado é foda, mano. Ah, velho, jogo fecha do nada. Ainda perco meus trem. Vai continuar ou você vai deixar de tiro? Ah, procura aí, eu vou comer aqui e vou aí. Só Ah, vou. sozinho. Tem que. Não, só procura a entrada, no caso. Eu explodi aquele dinamite que tem atrás da árvore, sabe? E aí? Tinha uma parte de arma, munição de arma antiga e uma corda. Porra, velho.
tomar no cu essa fogueira, desgraçada. Mano, eu coloquei pra ferver duas vezes, mano. O trem, ele simplesmente... não vai. Nessa internet não, tá problema? Não, não. Tipo... a fogueira destruiu, outra vez ela... toma refrigerante, mano. Foda-se. Ela destruiu, outra vez, acho que ela apagou, aí tipo, não tem como colocar mais folha quando você tá com ela destruída. Que planta é essa? Equinácea. Nem tô te vendo mais no mapa. Cara, a gente passou bem perto daqui. Viu o quê? A caverna. Você achou? Isso, a gente passou do lado da caverna. É, mas tá muito escondido mesmo. Tá muito mais o quê? Escondido mesmo. Porra, o problema é que eu... Nem a casa do avião aparece pra mim, eu tô meio perdido. O negócio é mais ou menos onde tinha aquele martelo amarelo no mapa, não era? Se fizer uma marcação aí, você não consegue não, mano. Eu vou fazer uma marcação aqui pra você. Vê se dá aí. A casa não apareceu pra mim, não. Ah, apareceu. Top. Assim, né? Depois eu vou ter que ir lá pegar a porra da... da lanterna e da katana, né? Mas... e remédio, né? Embaixo tem muito remédio. Se fizer a casinha, tem que salvar, velho. Apertar o C lá. Porra, você andou pra um lado totalmente errado, gente. Não, mano. Eu comecei a olhar atrás. Não começou no avião? Não, eu comecei na... onde a gente começou hoje. Olha lá os bichos ali. Meu Deus. Naquele pocinho de água. Depois você colocou a marcação, só não apareceu, mas antes estava aparecendo, ó. Oh, porra. Eu acho que ele aparece sim, mano, né? Porque às vezes fica num ângulo que o fundo tá branco, aí o nome branco também não acaba não. Não, eu tenho a impressão que quando abriu o jogo, realmente eu te vi, depois sumiu. Não sei se essa sensação, se realmente aconteceu isso. Acho que é só o ângulo. É, esse lugar que a gente nunca passou antes. Achei um cara igual... igual lá embaixo, lá, tipo, com... é o mesmo personagem, só que lá em... aqui em cima.
com o celular na boca e na garganta. Pode ter mais coisas. Porra, essa mochila tá me tirando. Foda-se. Ah, mano, tanto espólio que tem aqui. Caralho. Remédio. Mano, vai chegar os caras aí, velho. Estava aí, os caras chegaram caralhados de dinheiro. Tava pertinho, vem aqui comigo. Não, acabou de bater. Você não leva não pra deixar lá no Chanel? Aqui não. É o acampamento, não é? Onde eu tô, não. Ah, não, a gente nunca tinha dele, não. Tinha umas bolsas ali que... Mas nunca... um acampamento dos canibais, não era? Eita porra. Creio que não. Ué, você mudou a cor do negócio? Mudei, azul de migrado. Ah, beleza, eu apertei o botão mesmo. Estamos apressados, cara. Beleza. Olha lá, olha lá. Parecia que tinha outro. Ei. Ah, mano, meu amigo falou também pra prestar atenção nos desenhos que a gente acha. Mano, muito dinheiro aqui, caralho. Spray de cabelo. Ah, achei uma parte do brinquedo aqui, ó. Falta só o braço esquerdo. Eu já tinha achado essa, eu nunca desci aqui, entendi.
Mano, chega aqui, deixa eu olhar você. Filho da Foi puta. mal, foi mal, foi mal. Mano. Não, deixa eu te falar. Eu acho que eu entendi o que aconteceu, filho da puta. Spray de cabelo. Eu ia chegar perto de você pra espirrar no seu, Fraga, pra ver se ia dar. Deixa eu ver. Só que ele pegou o meu e. Né? Acho que já peguei tudo aqui já, mano. Calma aí que eu vou fazer uma bomba. Eu tenho quatro explosivos aqui. Ah, agora eu tenho fita crepe. Fita crepe? Não, fita. Não, fita. Como que é? Que falta? Relógio. É, eu já tô cheio de explosivos já. Que isso? Se combina explosivo com. Se pode combinar explosivo com uma. Como que é? Chama isso? Seiva de árvore, fica grudento e tá assim, cabeça explosiva. Que seria. Que porra é essa? Uma cabeça. Ah, uma cabeça. É literalmente uma cabeça. É isso? Não, precisaria de uma cabeça, cabeça. Foda-se. Mano, tem um negócio pra quebrar aqui, mas tem um bicho lá do outro lado. Sai, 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 sai. Eu também. Eu falei sai, sai, sai um milhão de vezes. É, bom método de matar. Opa. Tecido, mano. Opa, tem uma caída aqui, ó. Quase que eu caio aqui, inclusive. Eita. Sinalizador. Snacks. Ah, achei uma lanterna. É. Bom que eu achei uma aqui.
Só preciso minha katana. Eu tô preocupado que até agora nós não achamos Cuba. Ó, aqui tem uma passagem. Eita porra! Não tem passagem não, só tem um tanto de coração aqui. Porra é essa? Ô Zé, tem uma caverna ali descendo ali, você viu? Tá, é. Isso. Ó, remédio. Aí, tem que comer alguma coisa, mano. Normalmente aqui tem umas. Eu vou comer também um peixe aqui, mas. Ah, é, tem motosserra também, mano. Precisa peitar os caras com motosserra, tem como. Mas sabe que tem um chefão, né? Coloquei uma água aqui, mas vamos ver se vai funcionar isso. Que antes queimou minha. Vão, meu. Isso. Pronto, estou saciado. Achei, cara. E agora nós vamos ter que mergulhar, mano. Ai! Nossa, que barulho infernal. Como que é? Deixa combina eu ver. Aí, mano. Coloca o traje. Vestir. Tá, vestir. É só isso? Não. Você precisa combinar ele, mano. Acho que não, mano. Respirador. Pronto. Respirador? Onde você... Hã? Ah tá, o resto. Ah tá. Deixa eu ver. Mas. E o cilindro? É só isso mesmo. Olha, então vambora então. Ai que medo.
Embaçado para um caralho. Tô morrendo de frio, beleza? Cheio de bebê. Eita! Mas se a gente fica usando esse tempo todo, a gente não gasta tanque, não? Pô, eu tô com frio. Também. É, porque a tocha não tá fazendo. Como que é a tocha mesmo? É... Tecido e graveto. Eu não consigo entender porque a hora que não vai, mano. Oh, bebida esquenta, hein, mano. Bebida alcoólica. É? Ah, toma uma, então. Ô, oh, russos, agora eu entendo vocês. Mano, tira esse negócio aí, porque eu acho que você gasta... Você não gasta oxigênio com isso, não? Tem uma barrinha lá aqui. Nada? Sério? Mano, acabou não, vamos ter que ir mais. Mas é, eu não entendo como. Tô indo, hein? Ah, rapidinho, marquei. Caralho, tô com frio de novo, porra. Mano, tô com muito frio de novo, caralho. Rápido, caralho. Eu não consegui fazer tocha, não. Que saco. Tocha não é só pano e... E graveto? Eita. Caralho, eu tô com muito frio, mano. Eu não consigo fazer tocha. Que bosta, pra mim não aparece a opção de fazer tocha, não. Ô, mano, você tem fita aí, não tem? Escuta umas músicas aí. Como que faz? Eu tenho fita com etiqueta abrindo o artefato. Enfim, você combina os dois aí. Ah, eu toco a fita. É. Ixi, música da hora? É. Caralho, mano, rockzão da hora. Só a energia acumular toda aqui que. Onda. Aqui, ó, pra abrir a porta e colocar os negócios pra aquela vez. What? Que ficou. Ah, tá. Eu acho que o meu não sobe mais. Deixa eu ver o toca fitas agora. Hã? Sumiu o toca fitas? Ué, pera. Não, mesmo lugar de antes.
Você clica no seu toca-fita e pede pra parar de tocar. Você tá ouvindo música ainda? Não. Tá, ué. Saiu sem querer. Pega aqui então, tá aqui. Você tá me ouvindo? Ah, eu botei na vale. Engraçado, tem como se deixar a toca-fita ali. Isso tem como dropar o resto de conta. Eita. Caralho, tem um desenho aqui que macabro. Caralho. Tem um negócio aqui pra interagir, mas não sei o que é. O quê? Tipo, pular na água. Olha o bicho das 15 mil pernas, tá aqui. Eu coletei tipo uma bíblia aqui, na real. E um livro. E outro. Eu tô coletando tanto de bíblia aqui. Como se fosse algo. Tanto de tanque aqui, mano. Caralho. Ó, oh, peguei um machado aqui. Machado, não. Não quer? Machado enferrujado. O bloqueio dele é muito alto. Caralho. É, né? Acho que podemos. Acho que o diferente então aqui mesmo era só esse machado. Os negocinhos. Opa! Opa! Caralho, lugar fundo da porra. Tô com frio já de novo, porra. Tá bom. Até a primeira prova. Mano, pra mim, tipo, mudar de roupa deveria ser o suficiente, sei lá. Uma tocha. Ah, esse aqui é o negócio que a gente. Aquela cabaninha que a gente viu. Ah, tem que jogar dinamite aqui que resolve. Porra.
Mais água, puta merda, já até. Suas perninhas mexendo. Ah! Não. A gente nunca veio aqui. É isso aí. Pega uma fogueira aí que eu vou conseguir abrir. Porra, tanto de água aqui. Deixa eu ver aqui, eu tenho aqui, ó. Sério? Oh, porra. Caralho. O moleque tá bravo. Mano, essa carta é muito rápida. Pois é, isso que eu falei. Que isso? Ó, tem como subir aqui. Eu não fiz a figura. Ah. Vai deixar eu morrendo de frio aqui, né? Pior que eu não tô com frio, não, mano. Mano, eu fiz aqui, carai. Aqui. Você fez aí? Ah, tá. Eu só não tinha acendido ela. O bicho apareceu na hora. Vou salvar e vou... Ai, que susto, mano! Deixa eu salvar essa merda também, antes que... eu me foda. Sem graça. Ué, mano, eu não era tão bom assim não, que isso? Assim, matava, mas né, calma lá. Ué, tem uma frutinha aqui que não... A frutinha aqui, ela não tá matando não. Opa, não, não, tomei água, isso é ruim. Ah, isso aqui é... Amora. Ô, Totoro, tu mandou água, caralho, não é água que eu quero, não. Foda-se, já. Vou salvar aqui de novo, tô fudo, fudo. Eu caçar um... eu tinha visto um tanto de peixe, na hora que eu ia pegar o peixe, esse peixe sumiu. Ah, mano, agora nós estamos GG, viu? Nice, até pra voltar lá embaixo lá e... Se bem que aquele lugar, aquela caverna que a gente desceu lá embaixo... Pode fechar o jogo, mano. Peraí, rapidinho, deixa eu salvar aqui. Pode. Por mim pode, na real. Essa cara tá nem roubada demais. Olha os seus peixes aqui. É estragado, é estragado. Olha assim, ah, tinha um tanto de peixe aqui, tá ligado? Olha lá. Eu não consigo pegar eles. Ah,
Nossa, se eu soubesse que a Katana era tão roubada assim, tinha que pegar ela muito tempo. Saudades, depois eu vou voltar lá e pegar ela. Pelo menos eu preciso mais de lanterna. Pô, falou então, velho. Falou aquele abraço. Aquele abraço. Falou a galerinha da live também. Aos que ficaram. Valeu, falou. Obrigado, hoje foi curtinho, porque é dia de semana, né? Mas já viu. Enfim. Tchau. Show me.